Fala, juventude! Esse é mais um vídeo do canal Economicamente. Obrigado por você que está nos assistindo, tem nos acompanhado, envie suas dúvidas, sugestões. E hoje nós estamos recebendo aqui o professor Alexandre Assaf Neto, ele que é um dos maiores especialistas em finanças do Brasil e está aqui com a gente para compartilhar um pouco das suas experiências, responder um pouco das nossas dúvidas e principalmente provocações. E hoje nós vamos falar o seguinte: qual é a melhor medida de rentabilidade para você avaliar uma empresa? Se você está interessado ou principalmente tem dúvidas relacionadas a esse tema, acompanhe com a gente. Eu falei acho que uma vez só, principalmente agora. Duas? Como é que eu excluo isso do meu dicionário, hein? Bom, professor, obrigado mais uma vez por ter aceito o nosso convite, estar aqui discutindo um pouco sobre finanças de uma forma diferente. Muitas das pessoas que estão nos assistindo têm alguma dúvida. Primeiro, qual a melhor medida de rentabilidade? Ou, mais do que isso, é uma medida que às vezes a gente acaba contestando. Só que antes disso, até de discutir sobre essa questão, as pessoas fazem uma série de confusões ligadas a três termos. Confundem lucro líquido, com EBITDA e com NOPAT. Então eu queria que a gente começasse falando primeiro o que são esses três conceitos e depois a gente falasse um pouquinho sobre os pontos polêmicos de rentabilidade. Mais uma vez eu gostaria de agradecer estar aqui presente. Lucro líquido, EBITDA e NOPAT. Primeiro vamos entender lucro líquido. Lucro líquido é uma medida contábil na qual você pega a receita de venda, exclui todos os custos, todas as despesas incorridas pela empresa no exercício, segundo critérios de apropriação definidos pela contabilidade, exclui as despesas com juros apropriadas no exercício, o imposto incidente sobre os resultados, aí te sobra um resultado. Esse resultado é o lucro líquido. Teoricamente, ele pertence ao acionista. Então, esse lucro é o lucro que servirá de base para uma eventual distribuição de dividendos ao acionista. Para o cálculo do lucro líquido, dá para perceber que se considerou todas as despesas oriundas dos ativos, custo de produção, despesa de venda, salários, encargos, etc., e também todas as despesas oriundas do passivo, das dívidas, ou seja, as despesas com juros. NOPAT, por outro lado, é abreviatura em inglês de lucro operacional líquido do imposto de renda. Este é o que a gente chama normalmente de NOPAT. A literatura, os trabalhos, os papers normalmente disponíveis, eles usam o termo NOPAT para dizer lucro operacional líquido do imposto de renda. Então vamos tratar aqui como NOPAT. O NOPAT é o lucro exclusivamente dos ativos. É o resultado obtido pelas receitas excluídas dos custos e despesas somente dos ativos. Então o que que não entra, o que que não faz parte do NOPAT e faz parte do lucro líquido? São basicamente as despesas com juros de dívidas. Essa é a diferença básica, fundamental, entre o que é NOPAT, lucro dos ativos, e lucro líquido é o lucro final que sobra para o acionista. Uma coisa importante é que tanto o lucro líquido como o NOPAT, eles são calculados por competência e não por caixa. Ou seja, eu ponho as receitas de vendas, mas não significa que eu recebi todas as vendas realizadas. Então, é as receitas de venda de competência realizadas no exercício. Um dos indicadores que mais tem sido utilizado, declamado, receitado hoje é o chamado EBITDA. EBITDA é o lucro antes dos juros e dos impostos e da depreciação. Então, por isso que também são as iniciais em inglês de lucro antes dos juros, dos impostos e da depreciação. O EBITDA já é um conceito que tentam aproximar isto do caixa, mas é um conceito mais de geração interna de caixa da empresa. Então você pergunta, o EBITDA subiu ou o EBITDA caiu? O que que significa isto? Significa que a empresa teve uma melhor ou pior capacidade de gerar caixa do seu negócio.
e gerar caixa do seu negócio é altamente relevante para a estabilidade financeira, para o equilíbrio financeiro da empresa, para gerar capacidade de reinvestimento e de pagamento. O que que atrai o EBITDA? O EBITDA talvez tenha mais críticas do que elogios, porque ele tem uma série enorme de limitações. Mas o que que atrai no EBITDA? O que atrai no EBITDA, principalmente, é que ele se tornou um índice universal. Eu, muitas vezes, eu gostaria de comparar o desempenho de uma siderúrgica, por exemplo, brasileira, com uma siderúrgica canadense. E eu queria comparar isso. Como é que eu posso comparar se as nossas taxas de juros são muito diferentes das outras economias? As alíquotas de imposto de renda são diferentes das economias. Se nós usamos os ativos por um período maior do que as outras economias. Então dá para perceber que o EBITDA eliminou essas três principais, porém não únicas, mas as três principais diferenças que nós temos. Então eu tenho condições de melhor, não idealmente, mas melhor comparar o desempenho de geração de caixa de uma empresa brasileira com uma empresa do exterior, uma empresa estrangeira, através do EBITDA. Porque os três principais variáveis que diferenciam uma economia da outra estão excluídas do cálculo do EBITDA. Uma outra observação que deve ser levada muito em consideração no EBITDA é que muitas vezes uma empresa pode gerar EBITDAs positivos, porém absolutamente insuficientes para financiar a sua continuidade, a sua atividade. Não é um EBITDA positivo que garante a continuidade da empresa. Por isso que o EBITDA não é indicado para esse tipo de avaliação. É uma medida estática de um determinado período e só isso para me ter uma ideia. Ele tem que ser entendido numa sequência, historicamente. Qual é a tendência do EBITDA? É de crescimento ou é de queda? Porque muitas vezes eu tenho necessidade, para me manter competitivo no mercado, de reinvestir em tecnologia, em novos produtos, em expansão, em novos negócios, muito mais do que eu sou capaz de gerar de caixa. E o EBITDA não reflete isso. Ele só reflete que você gerou X unidades monetárias de caixa. Agora, essas unidades de caixa geradas podem não ser suficientes para dar continuidade à empresa. Isso precisaria ser também analisado depois do EBITDA. Então, essa é a diferença. Lucro líquido é do acionista, NOPAT é do acionista e do credor, e o EBITDA mostra quanto que a empresa foi capaz de gerar de caixa. O professor me fez uma pergunta que eu deixo ela muito mais como um desafio para todos vocês. Nós podemos ficar aqui um fim de semana discutindo isso. Esse é um tema maravilhoso para se fazer um trabalho de conclusão de curso, um artigo, o que quer que seja. Qual o melhor indicador de rentabilidade? Eu diria, numa posição extrema, que é nenhum. Todos os indicadores de rentabilidade, eles têm fortes limitações. Segunda coisa que eu queria dizer, um indicador de rentabilidade sozinho não me diz absolutamente nada. O indicador de rentabilidade, ele deve vir acompanhado com o custo de oportunidade do capital investido. Eu dizer para vocês que eu ganhei 14%, por exemplo, numa indústria de alimento, e ganhei 14% numa indústria de tecnologia, numa .com, por exemplo, são lucros, são rentabilidades, mas são absolutamente diferentes a interpretação de uma coisa ou de outra. Eu tenho que comparar, em primeiro lugar, o indicador de rentabilidade com o custo de oportunidade, para mim saber se eu consegui remunerar o risco do investimento. Se você não remunera o risco do investimento, você não produz capacidade de continuidade do seu negócio. Não é o lucro contábil que garante a continuidade, e sim o lucro econômico.
repetindo sem me tornar exaustivo. Lucro é exatamente o que sobra depois de você descontar todos os custos e despesas, e inclusive o custo de oportunidade do capital, coisa que o lucro contábil não considera. Esse é o grande problema das taxas. Elas não podem, de rentabilidade, elas não podem ser comparadas, analisadas, interpretadas isoladamente. Segunda coisa que nós vemos são erros muito comuns em calcular rentabilidade. Por exemplo, é comum, bastante comum, a pessoa calcular o retorno do patrimônio líquido dividindo o lucro líquido pelo patrimônio líquido. Quer dizer, eu estou dividindo o lucro líquido pelo próprio lucro líquido do exercício, porque o lucro líquido está dentro do patrimônio líquido. Precisa fazer alguns ajustes ali dentro. Também temos que levar em conta que quando eu pego o lucro líquido, eu divido por um capital investido apurado segundo os critérios contábeis. E o critério contábil não é o capital que foi investido na empresa, é o valor apurado no final do exercício de liquidação da empresa. Então, é o valor da marcação a mercado, valor por impairment, e não é o capital que foi efetivamente investido na empresa. E se eu pego o NOPAT, eu tenho que dividir pelo capital investido, pelo ativo, pelo capital investido que está no ativo. O segundo erro é que normalmente se usa o lucro, normalmente, em grande número de vezes, se usa o lucro líquido dividido pelo capital investido. Isto não é correto, é absolutamente errado isto. E lembrem bem, o lucro líquido pertence ao acionista. O capital investido, o ativo, uma parte é do acionista, uma parte é do credor. Então eu estou dividindo o lucro líquido pelo que eu devo no banco. E o que tem a ver o lucro do acionista com a sua dívida, um financiamento bancário? Praticamente nada. Então, essa é a segunda parte que você teria dos índices de rentabilidade. Se você for usar realmente algum indicador que você queira para saber o desempenho, a atratividade de um negócio, o desempenho de um negócio, não resta a menor sombra de dúvida que a melhor forma de você descobrir isso é saber se você gerou lucro econômico. É o goodwill da empresa. Eu gerei valor, eu agreguei riqueza. Essa é a melhor medida que existe. O objetivo de uma empresa é maximizar a sua riqueza e não os seus resultados contábeis. Espero que você tenha entendido o seguinte: se você não assistiu o primeiro vídeo, volte lá e assista esse primeiro vídeo, que nós dizemos o seguinte: cuidado em ficar fixado com o lucro líquido. Perceba que o que nós colocamos aqui agora, que o professor Alexandre Assaf colocou, foi justamente isso. Não fique fissurado meramente por um único indicador. É preciso analisar um contexto mais amplo e profundo do que simplesmente ficar fixado em um único ponto. O que a gente procurou trazer nesse vídeo foi uma discussão sobre três principais indicadores que comumente você fica ouvindo ao longo de noticiários, seja em jornais ou seja até mesmo fissurado em rentabilidade. E uma outra discussão é, na realidade, uma grande questão que nós temos falado é: esqueça um pouquinho de lucro líquido e vamos olhar um conjunto maior de indicadores, olhando até para fluxo de caixa, EVA e Goodwill, como o próprio professor Alexandre Assaf colocou. Galerinha, obrigado mais uma vez, continue assistindo e nos acompanhe nas redes sociais. Valeu! Thank you.